Olá, amadinhos! Sejam bem-vindos a mais uma aula, só que hoje é uma da nossa aula de revisão geral da unidade 2. Vamos lá para a nossa aula 43. Ponto. Trava-língua, amadinho! Então, nós temos aqui na unidade 2, vamos revisar a aula 25, que é romantismo. 29, é sintaxe, orações subordinadas substantivas. A aula 31, que é as orações subordinadas verbiais no contexto. Aula 37, que é variação linguística e literatura pré-modernismo, prosa. Vamos lá então. Primeiro, contexto histórico do romantismo, né? Quando o romantismo começou, olha só, colocando aqui a canetinha, ó, a espalhar-se pela Europa, Portugal passava por momentos o quê? Difíceis. Olha só, temos aqui Napoleão havia invadido o país e o rei Dom João VI e a família real e os homens refugiados para onde, amada? Ah, vieram para cá, para o Brasil, amadinho, lembraram? Os ingleses conseguiram expulsar as tropas de Napoleão, mas depois não queriam deixar Portugal, né? O que ocasionou novas lutas. Temos também a questão de Dom João VI voltou a reinar, mas logo morreu, deixando seus filhos. Quais os filhos? Dom Pedro, né, que era imperador do Brasil, e Dom Miguel lutando pelo trono. Esse foi o contexto histórico do romantismo. Temos aqui a produção literária, né? Os escritores mais ativos do romantismo português eram também jornalistas. O marco inicial do romantismo português, eu tenho a publicação do poema Camões, de Almeida Carré, em 1925. Temos as características, a visão idealizada do mundo, supervalorização do eu, fuga ou evasão da realidade. Romantismo em Portugal. Primeira geração, nós temos sobrevivência das características neoclássicas, nacionalismo, historicismo e medievalismo. A segunda geração é a geração do modo século, né? Ultrarromântica. Excessos do subjetivismo, do emocionalismo romântico, irracionalismo, escapismo, fantasia e pessimismo. Terceira geração, nós temos a diluição das características românticas, pré-realismo. O que que acontecia, né, no mundo, nesse período, né? Nós temos a Guerra Napoleônica, desdobramentos da Revolução Francesa, o legado da Primeira Revolução Industrial e o liberalismo burguês. E o que que acontecia no Brasil, amadinha? Ó, a vinda da família real portuguesa para o Brasil, o período joanino, né, de 1808 a 1821, e a independência do Brasil em 1822. Beleza? Agora, a geração, né? As três fases do romantismo na questão da poesia, meu querido. Na primeira geração, né? Era nacionalista, indianista e religiosa. Os poetas que se destacaram, Gonçalves Dias e Gonçalves Magalhães. A segunda geração, a geração ultrarromântica, mal do século. O que que apresentava? O egocentrismo, irritado, pessimismo, atração pela morte. E quais os principais autores? Nós temos Álvaro de Azevedo, Casimiro de Abreu, Fagundes Varela e Junqueira Freire. E a terceira geração, o que que nós temos aí, né? Era a terceira geração chamada Condureira. Ó, poesia com caráter o quê? Político-social, é formada pelo grupo Condureiro. Qual é o seu maior representante, amadinha? Castro Alves, que é o poeta dos escravos, belezinha? Saindo da literatura, vamos lá para a parte gramatical. Nós temos aqui as orações subordinadas substantivas, beleza? Nós temos o seguinte, ó. Olha só, as orações subordinadas substantivas, elas podem exercer a função de sujeito. Se ela exercer função de sujeito, ela será o quê? Subjetiva. É, amado. Agora, também a oração subordinada, substantiva, ela pode exercer função de objeto direto. Quando exerce essa função, ela vai ser objetiva
direta. A mesma coisa com objeto indireto, beleza? Objetiva, indireta. Ela também pode exercer a função de complemento nominal, porque ela vai completar o nome. E como que ela vai ser chamada? Completiva nominal, amado, se vai completar o nome. A oração também ela pode exercer a função de predicativo do sujeito. É, aquele que vai caracterizar o sujeito. E qual vai ser o nome? Predicativa. E também exercer a função de aposto, que vai ser chamada de oração subordinada substantiva apositiva. Então, nós temos aqui os exemplos, né? Ó, é necessário que você sempre apresente ao serviço, ó, amanhã. Esse que é uma conjunção que? Integrante. Então, a oração subordinada substantiva, lá, ela vai sempre iniciar com a conjunção integrante, que vai ser representada pelo que ou pelo se. Beleza? Então, quero o quê? Que você seja meu conselheiro. Ó, quero é a oração principal. Que você seja meu conselheiro está completando o sentido da oração principal. Beleza? Está tendo a função de objeto direto. Então, vai ser objetiva direta, não tem preposição. A professora insistiu muito em que os alunos tivessem aula de recuperação. Em que tivesse aula de recuperação. Olha só, começou com o quê? Ó, com a preposição. Então, vai ser objetiva indireta. Sinto necessidade. Necessidade é nome. Então, de que me deixe descansar um pouco? Então, quando eu tenho preposição logo após de um nome, já sabe que vai ser completiva nominal. Beleza? O bom é, ó, é verbo de ligação, que ela sempre foi bem comportada. Então, esse daí, ó, eu tenho o quê? É função de predicativa, beleza? Do sujeito, então ela é predicativa. Pedi um favor a meus amigos que esperasse por mim. Então, que esperasse por mim é apositiva, beleza? Tem a função de aposto. Então, lembre aí, as orações subordinadas substantivas começam sempre com conjunção integrante, o que ou sei. Beleza, então, amadinha? Vamos lá para a nossa aula. Agora são as orações subordinadas adverbiais. Se é adverbiais, ela vai ter a função de adjunto adverbial. Vai indicar uma circunstância. Que circunstância é essa? Que pode ser de tempo, de finalidade, de proporção, de causa, consequência, condição. Não é mesmo? Então, vamos lá. Oração subordinada adverbial é aquela que tem valor de advérbio. Pode ser representado como locução adverbial. Exerce relação ao verbo da oração. Olha só. Principal, a função de quê? De adjunto adverbial. Tá certo? Nós temos aqui, ela pode ser oração subordinada adverbial de causa. E vai ser causal. Por quê? Vai indicar uma causa, amadinho. Não compareceu à reunião dos condôminos. Por que viajou? Olha a causa. Porque viajou. Tá bom? Aí quais são as outras conjunções? Eu posso substituir uma vez que, como, visto que, já que e por quanto. E não vai alterar nenhum sentido. Beleza? Outra conjunção subordinada adverbial é a o que? Concessiva, né? Ó, vai indicar uma concessão. Não percebeu nada, embora estivesse o quê? Atento. Como se a pessoa tá atenta e não percebe nada, mas então houve uma concessão aí, beleza? Eu posso substituir por com quanto, mesmo que, apesar que, não obstante, se bem que, posto que, em que, pese ainda que não altera o sentido. Mas outra oração subordinada adverbial é a condicional, ó, que te dá uma condição, ó. Irei à praia logo cedo, se não chover, caso não chova. Então, ó, quais outras, né, outras conjunções que eu posso substituí-la, que deram ideia de condição? Caso, salvo, contando que, desde que, a menos que e outras mais. Beleza?
Temos ainda aqui a questão consecutiva, né? Trabalhou tanto que adoeceu. Que é? Consequência, né? Ó, eu posso substituir por tanto que, tamanho que, tal que continua com o mesmo sentido, com a mesma ideia. Beleza? Outra oração é a comparativa. Trabalha como escrava. Já diz tudo, ó. Quais são as outras conjunções, né? Como, tal qual, feito que, mais que, menos que, tão quanto. Temos também a temporal. Ó, houve protesto depois que o diretor saiu da reunião. Então, aí eu tenho uma oração subordinada adverbial temporal. Esse depois, ó, depois que é da ideia de tempo. Então, quais outras conjunções? Eu tenho quando, enquanto, antes que, desde que, depois que, logo que, assim que, sempre que, até que e mal. Beleza? Vamos mais aqui, ó. Tem a final, que dá a ideia de finalidade, ó. Tentei de tudo para que ele tocasse um instrumento musical. Então, a fim de que ele tocasse um instrumento musical. Então, indicou finalidade. Então, qual é a classificação, amadinho? Temos aí, ó, oração subordinada adverbial final. Indica finalidade. Além de finalidade, tem a proporcional. Olha bem, à medida que chovia, as ondas cresciam. Quais outras conjunções que eu posso usar para indicar, né, fazer essa relação de proporção? Temos a proporção que, quanto mais, quanto menos, tanto menos, tanto mais. Ó, indicando o quê? Proporção. Belezinha? Ah, então aqui finalizamos as orações subordinadas adverbiais. Vamos para a aula 37 que vai falar sobre as variação linguística. Temos aqui falando que a língua é dinâmica e está sujeita a inúmeras o quê? Variações. Ah, vai sofrer mudança, tá certo? O que é variação linguística, né? É a diversificação dos sistemas de uma língua em relação às possibilidades de mudança de seus elementos. Esses elementos são no vocabulário, na pronúncia, na sintaxe, na morfologia, né? E conforme o contexto, há uma variação, que pode ser o quê? Histórica, geográfica, sociocultural, ó, no qual os falantes serão o quê? Integrados. Temos aqui algumas expressões que estão em quê? Desuso. Vamos lá. Tabefe, saque-planta, basbaque, chumbrega, sirigaita, alcunha, pachorra, garrucha, quipicó e balela. Então, aqui são exemplos, se está em desuso, ó, deixou de ser usada, houve que uma variação histórica. Aquela que sofre transformações ao longo do tempo, vão ser substituída por outras palavras. Tá? Isso aqui são as gírias do passado que agora, né, não são mais usadas. Variação regional, né? Variações ocorridas de acordo com a cultura de uma determinada região, né? Demonstra a diferença entre as falas dos habitantes de diferentes regiões do país, diferente estado ou cidade. Se fala variação regional, aqui para vocês está o quê? Um pãozinho. Eu chamo de pão francês. Aqui, norte, Rondônia. Mas preste atenção, mas tem outras regiões, tem outro local, outro município, que faz parte da mesma região, mas só que vai ter outro nome. Pode chamar pão de sal. Tá certo? Então, houve uma variação regional. Então, vamos lá. O pão francês aqui, em alguns outros estados da região norte, pode chamar de carequinha. No Rio Grande do Sul, nós temos o quê? Cacetinho. No Ceará, carioquinha. No interior do Nordeste, pão aguado. E Rio de Janeiro, pão de sal. Então, aqui há variações. Então, houve
vários nomes para o mesmo elemento, tá certo? Só mudou conforme a região. Isso que fala variação regional. Então, nós temos aí, essa variação ocorre quando a mesma língua é falada de forma diferente de acordo com a localidade do falante. Bem fácil. Outro exemplo, nós temos aqui, ó. Ó, a regional, a macaxeira, né? Algumas regiões, é aipim, mandioca. Temos aqui, ó, o jerimum, conhecido também como abóbora, moranga. Temos aqui o dindim, ó. O dindim, ó, sacolé, geladinho. Beleza? Então, há uma variação regional que também conhecida como diatópica. Aqui, nós temos... É você, Chico? Você? Ah, não. É você que mora na cidade. Estou falando que não é você que se fala. É você. Ah, sim, claro. Então, aqui é o dialeto caipira, né? Pertence às pessoas que não tiveram oportunidade de ter uma educação formal e, em função disso, não conhecem a linguagem culta. Mais outra aqui, ó. Paquera, o tema. Oi, tem problema de nós bater um papo? Como assim, Amadinha? Fugiu. Por quê, Amadinha? Porque ele... Problema, lembra da variação, da questão da... fonética, fonológica. Então aqui, ó, houve, né, essa questão da pronúncia corretamente. Então, tem problema de nós conversarmos, batermos um papo? Aí, a questão da concordância, né, da regência e tudo. Beleza? E a variações diastráticas, que é a variação social. É um grupo específico de pessoas, são variedades que possuem diferenças em nível fonológico e morfossintático. Olha aqui o fonológico. Plantar, a pessoa fala plantar, não consegue falar, e aí é a correta, a pronúncia certa. Plantar, bom em vez de bom, problema em vez de problema, bicicleta em vez de bicicleta. E morfossintático. Vai mexer na questão da estrutura, da concordância, da regência. Então, temos aí 10 real em vez de falar 10 reais. Eu vi ela em vez de eu a vi. Eu trouxe em vez de eu trouxe. A gente fumo em vez de nós fomos. E o jargão profissional, que é a linguagem repleta de uso técnico, palavras técnicas, né? Nós temos aqui os jargões que pertencem a uma classe profissional dos médicos, né, de advogado, profissionais da área da informática, jornalistas, de militares, de esquetistas e assim por diante, de professores também. As variedades estilísticas são as mudanças da língua de acordo com o grau de formalidade. Ó, a língua pode variar entre a língua formal e uma linguagem informal. Temos a formal, quando você vai a uma entrevista de emprego, tá certo? Então, quando você vai fazer uma apresentação de trabalho, né? Um congresso, reunião. Então, você vai fazer uso da linguagem formal. E a linguagem informal? Aquela que você usa no bate-papo com colega, tá certo? Entre amigos e familiares, beleza? Ok, terminando aqui, vamos para a próxima, que é o pré-modernismo. Agora, falando da prosa. Vamos lá. O pré-modernismo é a linguagem do modernismo. A linguagem do pré-modernismo, olha só, 1900 a 1922. Mas também há livros que falam de 1902 a 1922. Belezinha? O pré-modernismo, momento de transição entre duas escolas literárias, o simbolismo no Brasil e o modernismo. Então, o pré-modernismo não é, Amadinho, escola literária, beleza? É um período de transição. A linguagem do pré-modernismo se refere às características presentes no conjunto de obras, romances escritos no pré-modernismo. O pré-modernismo não foi uma escola literária, mas um período em que diversas obras foram escritas, preste atenção, mas não se encaixa no movimento que aconteceu.
antecedeu, no caso, o simbolismo, nem no seguinte, que foi o modernismo, tá bom? A linguagem simples, coloquial e regionalista. Temos aqui o seguinte, as características, né, do pré-modernismo. Ruptura com o passado, né, os autores adotaram inovações que feriam o academicismo. O regionalismo, a realidade rural brasileira é exposta sem os traços idealizadores do romantismo. A miséria do homem do campo é apresentada de forma chocante. Literatura de denúncia, né? Os livros são em tom de denúncia da realidade brasileira. O Brasil oficial é substituído por um Brasil não oficial, que é o sertão nordestino, caboclos, interioranos e a realidade dos subúrbios. Contemporaneidade. Nós temos aqui a literatura que retrata os fatos políticos, situação econômica e social contemporânea, diminuindo a distância entre a realidade e a ficção. Temos aqui o seguinte, né? O sincretismo, a luta do velho e do novo, a semana da arte moderna, a questão canuda, a miséria e a violência, e os sertões, o Brasil esquecido e a bela época, é o período que começou o progresso das cidades, dos grandes centros comerciais. Belezinha? Olha aqui para vocês, né? Nós temos aqui, é o nosso momento de você relaxar com calma, nossa avaliação, amado. Se concentre, vocês estudaram, vocês sabem, tá bom? Eu desejo uma boa avaliação a todos. Fique na paz e até a próxima.